Ela que já foi tanto pra Disney que quando ela for ter filho, se for menina, com certeza nasce ruiva com rabo de sereia. E se for menino também, porque ela é dessas. Dani Calabresa, vamos começar, minha gente! Vambora! Ai, eu não sei se eu vou contar essa história. Eu tenho várias histórias. Ai, eu vou contar a primeira tua, gente. Preciso contar. A primeira cena de nudez que eu fiz na minha vida foi com o Porchat. Ah, é verdade. Chegou na leitura, tem uma cena, par romântico, demora, eles vão se pegar, se pegam. Mas era um parágrafo de se pegam assim, ó, ah, que passou na leitura. Eu não imaginei, tipo, mamilos, eu não pensei. Mas como é que... Como a gente vai fazer? Ele falou, vamos escolher uma posição? Eu falei, uma posição? Mas assim, já desmaiando, infartando por dentro. Eu falei, vai pegar uma posição? Ele falou, Calabresa, vamos, vai. Por cima, por baixo? Eu falei, não, vamos sentado, então, de frente pro outro, que eu pensei. Ele vai me abraçar, que vai tampar o peito, e a coxa dele vai tampar a minha pneu e a pança, não dá pra ver. E aí, a menina do figurino falou assim, eu vou te proteger. Eu adoro também essa palavra, eu vou proteger. Te proteger. É muito a figurina. Ah, é muito. Ela botou um sutiã, tomara que caia bege, e um shortinho que prende a barriga. Porchat tava em casa, rindo com a equipe. Vem, Calabresa! Sentei em cima dele, a gente foi fazer a primeira, o diretor fez, tá dando pra ver o sutiã dela. A gente, tá dando pra ver? Tá dando pra ver? Ele, tira pra mim, tira. Ela fala como se eu fosse um maníaco sexual. Você é um tarado, eu quero que o GNT saiba, toda a tua família. Ela fala como se fosse meu primeiro assédio. Eu vim destruir a tua vida. Aí ele, tira, tira. Eu falei, como tira, menina? Eu vou te proteger. A mesma que tinha protegido, né? Vem com Lib, aqueles adesivos. Aí eu, sentada no Porsche, meio de lado, ela pega, ela embrulha essa minha teta, igual uma empada, assim, ó. Pá! Essa, parecia um trabalho escolar, assim, amassado, o bico aqui. Eu voltei, assim, pra ele, assim, ó, com o adesivo, assim, ó. Amigo, sentada, assim, tá bom. Ele, assim, pra mim, relaxa, relaxa, é assim. Aí o diretor, tô vendo ainda. Ela, calma, veio com uma tesoura, cortou, ficou só nas rodelas, tampou só o bico. A gente faz mais uma, ele, eu tô vendo o short. Tá vendo o short, minha linda? Essa que me protege, traz um elástico, tipo de cueca de velho, pra dividir os labinhos. Que nem um porta-níquel na frente. Eu sentei em cima dele com esse negócio, amor. Que qualquer movimento, a minha peteca, ela ia saber se era estúdio ou externa. Eu tinha medo de me mexer. Foi um desespero essa cena. E cada vez que o diretor falava corta, eu pensava, o que, que ele tá vendo? Eu fiquei com medo dele falar. E vai perguntar, você tá vendo o quê agora? Você tá vendo o quê? Um pênis? Eu passei 37 anos sendo mulher. Porque ele falava corta, corta. Eu pensava, vai tirar o quê? Vai tirar o quê? Meu pai é muito fofo, muito amoroso. É mesmo. Ele é tipo um bichinho de pelúcia, não tem maldade. A gente foi num parque de diversões e a gente foi num simulador. São aquelas salas que a cadeira treme, sabe? Tipo, parece uma máquina de lavar que você fica com óculos achando emocionante. Em algum momento eu pensei, bom, meu pai vai perder o cox, eu vou ter que vou ficar de olho se ele tá bem. E aí terminou, ele falou, adorei, que legal. Eu falei, você gostou? Que máximo. Eu falei, pai, mãe, a gente vai ali naquela montanha-russa no escuro. O meu pai tá atrás da gente assim, ó, eba, eba, tipo um escoteirinho. Esse é o quê? Esse é qual? Eu falei, uma montanha-russa. No escuro, eu acho que dá medo. Será que dá medo? A minha irmã já fez uma cara de, eu acho violenta. Aí eu falei, você quer tentar? Você quer ir? Ele fez, ah, vamos, tão gostoso. Quando a gente chega na montanha-russa e senta, ali a trava entrega a gravidade da situação. Amor, vem uma coisa daqui que te prensa a teta e prende aqui, você já se mija na hora. Fiquei desesperada, pensando, meu pai vai infartar. Na primeira curva, e a culpa é minha, o que, que eu fiz? E ele feliz, feliz, tipo, que aventura, que aventura. Se segura, falei pra ele. Não, não encosta a cabeça, estica o pé. O brinquedo foi um inferno, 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 muito violento. Terminou, dá aquela freada que faz, sabe, aquela... O tufinho de cabelo dele fez assim, eu olhei pra ele e falei, pai, pai, fala comigo. Ele fez assim, foi horrível. Horrível. Qual a primeira lembrança que vocês têm da vida? Dani, já era numa lindos, balada? Iluminados. Não, é. Não, mas sabe o que eu lembro? É, eu tenho bronquite desde os 3 anos. E eu tenho essa lembrança muito viva de eu ficar olhando embaixo da cama pra ver se a tartaruga tava. Que tartaruga? A minha mãe, falaram pra minha mãe que tinha uma simpatia. Pra criança que tem bronquite, pra curar, você põe uma tartaruga embaixo da cama que durante a noite, eu com crise, ia passar pra tartaruga. E eu Ai, lembro que horror, de ficar olhando pra ver. E ela não tava no meio da noite. A minha mãe teve dó, tirou a tartaruga. Eu tenho bronquite até hoje. Obrigada, mãe! Essa é uma lembrança feliz. Isso é ótimo!
ótimo, galera. E palma. É verdade, eu lembro de eu olhando. Nunca ouvi falar numa coisa dessa. A tartaruga chupa a bronquite da criança, é verdade. A tartaruga vive 200 anos. A avó tá viva, Cindy Wendy, ela tá melhor que eu. Seu primeiro crush famoso foi quem? Indiana Jones! Indiana Jones! Por exemplo... E até hoje, Harrison Ford. Então como é que você queria que fosse o fim do mundo? Não é como você acha que vai ser, é como você quer que seja. Uma explosão de glitter e purpurina e caindo doce, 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 doce.